Oi gente, tudo bem com vocês? Hoje estou aqui para a parte 2 daquele vídeo, abrindo o iogurte até achar o Bob Esponja ou algum dos coloridos. O que eu quero é o Bob Esponja, mas, né, se vir outros, tudo bem também. Vamos começar aqui. Eu já fiz um negocinho aqui pra ser mais fácil. Aí agora eu vou abrir aqui. Aqui vai demorar um pouquinho, eu acho, ainda. Eu vou abrir aqui e depois eu volto com você. Pronto, gente, consegui abrir. E agora vamos ver. Ai, eu tô ansiosa, eu tô com medo. Vocês eram primeiro aí. É como? Ah, já vi, é amarelo de novo. Ai, gente, eu tô achando, eu não sei o que é ainda. Mas é vermelho. Agora eu vou abrir aqui no cantinho, né, pra abrir. Não, cara, eu preciso que fique me fumando.